Os comerciantes de Monção mobilizaram-se para apelar ao consumo no comércio tradicional. A ideia partiu de três comerciantes que têm como objetivo atrair pessoas à vila de Monção. A ideia do comércio tradicional surgiu numa conversa de café. Nós estávamos a tentar dinamizar um bocadinho aqui a nossa zona, a nossa rua, tentar chamar mais gente e preparávamos para decorar de uma forma mais intensa a nossa zona, a nossa rua. E depois, entretanto, a mensagem foi passando e chegámos ao centro da vila e também os comerciantes do centro da vila queriam aderir e criámos uma equipa de trabalho para que conseguíssemos chegar a todos os comerciantes. E conseguir com isto que as pessoas, primeiro nós monçanenses, nos habituemos a comprar no nosso comércio, em Monção, no comércio tradicional, e tentar também conseguir que pessoas de outros concelhos limítrofes que venham a Monção, porque a iniciativa que estamos, no fundo, a implementar este ano, com o segmento da decoração, com os conceitos que entre nós combinamos, na conversa que a Cláudia falou e bem, sejam apelativos que as pessoas nos procurem. E aquilo que vamos fazer é, no dia 30 de novembro, às 18 horas, juntamente com a iluminação das ruas, iluminar as montras de cada loja, ou seja, todos os comerciantes, grande parte, a adesão foi muito boa, que sim senhora, vão colaborar e vão iluminar a sua montra para que Monção seja iluminada. Monção é bonito, vai ficar mais bonito ainda com as ruas engalanadas, com os conceitos de surpresas que teremos nos espaços, um miminho, um biscoito de Natal, eu acho que vai ser muito bom. As montras estarão todas concluídas a 30 de novembro, dia em que a iluminação de Natal se acende pela primeira vez.